Você compra o seu carro na MF, tem manutenção. Se comprou em outro lugar, também pode fazer a manutenção por lá. Os caras são bons no negócio e tem oferta especial para você aproveitar. Dá uma olhada nessa EcoSport. Freestyle 2011 por R$32.500. Agora esse Renegade tá show, hein? Longitude 1.8, 2016, 62.900. A Estrada Work é 1.4, modelo 2017 por R$35.500. Tem também a Saveiro Trendline 1.6, modelo 2016 por R$32.900. E vamos fechar com o Cruze LT Sport 1.8, 2013 por R$44.500. Mande já o seu WhatsApp para MF Veículos, esperando por você.